prestarmos uma atenção e cuidado relativamente a este trecho. Eu penso que o que à primeira vista poderia parecer como algo absurdo, aleatório e sem sentido, mostra na verdade vários padrões que, quando seguidos com cuidado, se percebe poderem representar as repetições, as coincidências dos movimentos contínuos e rotineiros que marcam a nossa existência. Sendo que, com os mesmos, se tende a perder a compreensão da origem e da intenção última de por que se os realiza. O que vemos são personagens que só andam, mas na realidade ninguém é capaz de fazer diferente. Ninguém consegue pensar outside the box, por assim dizer. Mesmo a música deste excerto nos lembra sons tribais, eu diria, sugerindo que estas personagens possam estar possuídas, programadas que estão para repetir uma série de movimentos que as tornam sujeitas a algo superior a si, algo que não conseguem justificar, mas que ao mesmo tempo não conseguem evitar. Nos próximos trechos, que mostrei de seguida, também se mostra como o autor amplia essa necessidade que temos de compreender tudo, quando muito do que acontece não tem necessariamente de ter um sentido específico, ou, ainda que paradoxalmente, um só sentido, como já antes mencionei. Aliás, Beckett tende a mostrar do homem aquilo que nele é mais habitual, mas que, por ser assim, tende a não ser mostrado pela maioria dos criadores, sendo visto com algum desprezo até. Assim sendo, este, ao focar sobretudo o que normalmente é afastado, pretende pôr em causa a nossa tendência para sobre-interpretar aquilo que vemos, em parte devido a um certo hábito no modo de ver, o que nos sujeita aos nossos próprios preconceitos, às nossas próprias preconceções do mundo. Isto poderá ser percebido com os próximos certos que vou mostrar acerca de Waiting for the Dawn. Stand back! Oh! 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 Faster! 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 Back! Stool! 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 Oh! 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 Adieu. Here, what? Hold up. Podemos ver nestas imagens, o espectador é confrontado com cenas caricatas que desafiam o sentido lógico das coisas. Eu penso que assim se afirma aquela desistência da tentativa de achar um sentido último das coisas, para a nossa existência, por exemplo, isto perante ao mesmo tempo os vários sentidos que cada situação pode oferecer. Finalmente, a última das sugestões de que vos quero falar aqui hoje prende-se com a sugestão do próprio ter de viver. O homem está sujeito a viver uma vida que não escolheu para viver, tendo de crescer num meio que também não pôde escolher, mas que marcará a grande parte daquilo que ele será e viverá no futuro, sendo inclusivamente mais tarde obrigado a conviver com o passado que viveu, mas que em grande medida não foi escolhido por si, enfim. Depois está ainda sujeito a aguardar por uma morte que não sabe muito bem quando virá, estando quer biologicamente, quer psicológico e culturalmente programado para não tirar a sua própria vida. Lembro até que, apesar de muitas das personagens de Beckett falarem do suicídio, efetivamente nenhuma o pratica. Tenho aqui mais uns certos sobre este aspecto, mas tenho receio. Não? Então pronto, só para terminar. Este certo que vos trazia fala sobre este aspecto, sobre a morte e sobre a dificuldade de conviver com a vida. E nesses certos, a morte poderia parecer a solução ideal para pôr fim aos tormentos, mas na realidade, todos os certos que eu trazia, quatro pequenos certos, apenas uma personagem tem essa sorte
de acabar morrendo, por assim dizer. E aqui é visto como sorte, como um alívio para os instrumentos de ter de viver, ter de lidar com as suas memórias, com as suas frustrações, assim sucessivamente. Só para terminar, devo sublinhar que muitas outras sugestões que foram sendo abordadas por Beckett ao longo da sua vida ou da sua obra poderiam ser aqui mencionadas, tais como as sugestões causadas pelo tempo, pela memória, pela linguagem, pelas limitações e ou enfermidades físicas e psicointelectuais de cada um, pela fragmentaridade do ser, pelo inconsciente, pelas leis do homem, etc. etc. Porém, como o tempo é curto... Então, passaste-me 15 minutos, mas obrigada. Muito obrigado pela vossa atenção.